Salve, salve, rapaziada! Começando mais uma vivência do Pai. Pra quem não me conhece, meu nome é Renan. E hoje, mano, o Pai vai estar reagindo a mais um som do canal Food Paródias. E se o The Rock fosse um jogador, mano? Cê é louco, ele seria brabo, hein? Tadinho do Adama Traoré, mano. Bora lá dar play, já se inscreve no canal, mano. E também tem uma novidade, mano. Se inscreve no meu canal de games que eu vou deixar aqui na descrição, demorou? Bora lá, vou jogar FIFA pra caralho, mano. Foi, foi. Pensei que não tinha ido, mano. Yeah, yeah, yeah. Entrei na Netflix pra assistir Alerta Vermelho. Minha mente deu um clique e a maluquice me veio. Quando eu vi o The Rock como tá louco, de encanador, eu pensei, já imaginou, se ele fosse jogador, ia ser tipo robô, homem com o patador. Com um zagueiro, um pique açougueiro, batendo em gelo sem pudor. O cara é jogador, isso fala por si só. Não senti dor, nem senti dor. Eu faria tipo dominó. The Rock em campo manda sua pancada na bola e na cara do time rival. Com sua mira calibrada, seria só tapa pra dentro da rede tal. Botando efeito na pelota, nem mesmo que seja um efeito especial. O cara é um rei na porrada, também é no time do fute ser igual. 50 anos o cara tem, mano. Imagina uma viagem. Penso The Rock no futebol, seria uma sacanagem. Ia meter com os montes, quem se for o da montes. Ia parar só na dentro do corpo, pique de rir, você é onde? 1,96m, o outro não perde uma bola. O marcador não tem vez, é matador nessa caracola. Com seu preparo de bodybuilder, corre por horas em dólar mute. Ainda vou ser meia ator de filme, só simulação nível Hollywood. Yeah. 99 de força no vídeo, quem entrou The Rock é bom. Romperia a barreira do 100, trocou pro cara da boa. Iria na cola do efeito rotunda, tem um balão do na sua bolsa. E se não fosse na base da bola, roubava o prêmio a força. O cara já participou de um universo de mim na vida real. Só quero futebol errado, aquele que se joga usando a tal da bola oval. Imagina se esse cara dá na dele admirar um jogador profissional. Verdade, varia a seleção treinador dos americanos, será que essa campeã mundial? Imagina uma viagem. Penso The Rock no futebol, seria uma sacanagem. Ia meter com os montes, quem se for no da monte. Ia parar só pra dentro do gol, pique de rir, você onde? Quero ver quem que segura a pancada do homem, mano. Imagina o jogo de corpo do cara, você tá louco, mano. Vamos ler alguns comentários aqui, mano, pra saber o que a galera achou do som, mano. Vamos ver. Mano, o bagulho já tá com quase 2.000 comentários, mano. Vamos ver aqui. Ia viralizar com o Hulk e Atlético Mineiro. Nossa, é real, hein, mano. Você é louco, que som perfeito. O Scott comentou, vamos ver mais um aqui. Seguindo esse tema, que tal fazer umas paródias? E se certos atores fossem jogadores? Seria bem da hora, mano. Verdade, seria foda, hein, mano. Qual jogador seria o Jason Statham, tá ligado? Não sei como fala, mas todo mundo sabe, o cara lá careca. Vamos ver mais um aqui. Ia bater de frente com o Daronco ou com o Vin Diesel. Vamos ver mais um aqui. Mano, que paródia foda, velho. Muito boa, criativa, genial. Então, de parabéns, o Thor comentou. Vamos ver mais um aqui. The Rock e Hulk seria uma rivalidade histórica, seria bom demais. Vamos ver mais um aqui. Fute paródia, fez uma paródia que eu não esperava. Realmente pensou o The Rock como jogador de futebol. Parabéns, mano. Na moral, mano, a criatividade dos malucos tá num nível assim, mano, que é incomparável com qualquer outro tipo de pessoa, mano. Os malucos são bravos. Esse aqui foi o react do Pai, mano. Espero que vocês tenham gostado, mano. Se vocês gostaram, se inscreve no canal, comenta a próxima música que vocês querem que eu reaja, tá ligado? E não se esquece, mano, se inscreve no meu outro canal de games pra... Nossa, sem maldade. Até perdi as palavras, mano, mas vai me ajudar bastante. Eu vou filmar um pouquinho pra vocês aqui, mano. Deixa eu ver. Aproveitar que nós tá aqui, né? Pega a visão do... O PC do Pai, mano. Não dá pra ver muito, muito bem, mano, que ele tá meio escondido. Mas enfim, mano, é desse jeito aqui que eu gravo meu react, mano. Demorou? Fortalece nós aí, que nós tá pesado na cena, demorou? Tamo junto, meus amigos.